We'll be right back.
servo aqui do, da asa que deu problema. Que foi? Tô regulando o servo da asa que deu problema. Mas vou esse trago hoje ainda? Tá mexendo agora, tá mexendo. Antes não tava mexendo assim, ó. Meu Deus! Aí, Sinclair, essa aqui é pra ti, ó. Coquinha. Di. O Rony. Rony Tunes.